Senhor presidente, colegas vereadores, quero aqui saudar todos os ouvintes das rádios que estão aí acompanhando os nossos trabalhos. Quero mandar um abraço ao meu amigo e colega Alisson Santana, que não pôde comparecer hoje por motivos pessoais. E saudar toda a nossa comunidade, a muita gente que nos ouve aqui nas redes sociais. E termina a gente não lembrando o nome de todos, mas que Deus possa abençoar as famílias, as pessoas que estão nos acompanhando, nos ouvindo. É, eu vou inverter um pouco da ordem aqui de qual seria a minha fala hoje, porque os colegas vieram com um discurso com relação a essa polêmica da, da, do transporte escolar. E, na verdade, um discurso apelativo e politiqueiro aqui, quando se fala que nós, vereadores de oposição, fizemos denúncia com relação a carona no transporte escolar. Eu vou falar aqui para os senhores que nunca se teve proibição, muito pelo contrário. Até quando eu fui secretário de educação, algumas pessoas que faziam parte de conselhos do município denunciavam quando nós pegávamos os transportes escolar para servir o povo, os amarelinhos, para levar os times de futebol para as cidades. Para levar as pessoas para as comunidades de Malhada Nova, para Santa Luzia, quando tinham os eventos, que são eventos culturais, e queriam proibir que esses ônibus transportassem as pessoas. Mesmo assim, nós enfrentamos esse tipo de denúncia, colega Adno Brandão. Eu quero aqui falar para a nossa comunidade que nós somos verdadeiros com o nosso povo. Até que prove o contrário ou que venha trazer aqui alguma denúncia desse tipo. Nós, vereadores, quando denunciamos os absurdos que acontecem aqui no nosso município, nós protocolamos, nós assinamos e trazemos aqui, mostramos para os senhores. Vou aqui falar, nós, vereadores, nosso grupo não é, não é contra e nunca foi a carona ao, do transporte público das pessoas carentes do nosso município. Até porque nós sabemos que muitas regiões não têm transportes e as pessoas. A, aproveitam dessa oportunidade para poder vir resolver seus problemas. Muitas pessoas não têm dinheiro para pagar uma passagem, vêm com transporte escolar. E o próprio vereador falou sobre a questão da denúncia anônima. Como o colega Tonho falou, a denúncia anônima pode ser feita por eles mesmo para tentar criar essa situação politiqueira para vir aqui nos julgar por essa, por essa, essa denúncia. E digo mais, que pode ter feito a denúncia, colegas... E minha comunidade. Pode ter sido algum pai de algum aluno, devido à desorganização do transporte escolar. Pode ter sido algum pai. Por medo de represália, não se identificou. Então, a gente não pode estar aqui julgando. Eu não gosto de, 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 de estar com esse tom de, de, de debate aqui na, na, na nossa casa, mas hoje eu não poderia agir de forma diferente, colega Isaac. Porque essa fala de que nós. Vereadores de oposição fizemos essa denúncia, é uma fala mentirosa. Em momento algum, nós fizemos denúncia alguma sobre essa questão da carona do transporte escolar. Todos sabem que legalmente é proibido a carona do transporte escolar, colega mas nunca foi restringido isso ao povo, a utilização dos carros para que as pessoas viessem digo aqui olhando para vocês mais uma vez nós não temos nada a ver com essa denúncia nós somos a favor do povo e se tiver acontecendo essa proibição nós vamos lutar por vocês para que vocês tenham seu espaço e digo pode ter sido algum pai ou alguém ou algum aluno maior que fez a denúncia por uma organização do transporte escolar e o ministério público está de olho e isso é bom, viu, colegas? Para a gente saber que o Ministério Público está de olho nas ações do município. Então, fica aqui a, a minha indignação com, esse, com essa tratativa aqui de jogar uma culpa de algo que nós não temos, que nós não fizemos, para a comunidade. Eu acho que isso aí já chega a ser um discurso eleitoreiro para querer criar uma situação de colocar o povo contra nós. Mas a prova está aí. Foram anos de gestão. Em breve. Vamos voltar à gestão e isso aí não vai acontecer de forma alguma. Voltando aqui a falar da nossa comunidade, eu quero aqui. Mandar um abraço primeiro para o homem do campo que nos acompanha, colega Isaac. E essa semana um cidadão fez um, que, um questionamento, na verdade, sobre como está sendo feita. Essas, essas condições, a questão do trabalho de conserto com as estradas do nosso município. Ele me relatou que a máquina já passou três ou quatro vezes em frente à propriedade dele, fez outras, outras outros serviços, passou em frente de novo, não fez e, a, e, a, e a, o terreno dele está abandonado. A máquina não passou. Eu acredito porque realmente o que a gente tem feito aí, e acho que os colegas sabem, a prefeitura não está fazendo as estradas por completo, ela está pegando os espaços, os lugares que estão mais deteriorados e fazendo esse serviço. Né? E outra, o caso da estrada que está acontecendo aí da, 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 do Caldeirão do Morro. Mas um trabalho mal feito, período chuvoso, está acontecendo porque as estradas não foram cuidadas. E agora estão indo para o corre corre. Agora o homem do campo está sendo lembrado. Agora estão tentando atender, mas a gente aqui tem dito aos senhores: você que está em casa, você que nos ouve, você que nos assiste, foram três anos e meio de sofrimento para você, homem do campo. Foi sofrimento na sega com abastecimento de água, onde nós éramos cobrados pela qualidade da água, pela entrega da água. Foram três anos e meio os tratores não prestam serviço de aração de terra. Foram três anos e meio as estradas abandonadas e continuam abandonadas, porque tem algumas ainda que não foram assistidas. E como os colegas têm dito e nós sabemos, quem define tudo isso é você. O poder está na mão de cada um de vocês. Definam. Se querem ficar, passar três anos e meio sem receber os benefícios e receber durante alguns meses, porque está se aproximando um período político, ou se querem ter esse serviço de limpeza de aguada, de aração de terra, de conserto de estradas, durante quatro anos seguidos. Quero aqui desejar uma boa noite a todos, que o nosso bom Deus continue nos protegendo e nos abençoando.